eu tinha 6 anos de idade, a professora mandou fazer 6. Assim, 6 anos de idade. Ele disse 6, viu? 6 anos, eu lembro perfeitamente disso. A professora tava na escola lá e mandando fazer assim, ó, marquem criaturas que são invertebradas. Aí tinha lá cobra, jacaré, peixe, borboleta e tal. Aí eu marquei a borboleta, marquei lá a lesma, né, o polvo, pronto. Aí eu tirei um 9,5, foi a primeira vez que eu tirei uma nota abaixo de 10 na vida. Minha mãe ficou possessa comigo, só faltou me dar na minha cara. Aí, eu nunca esqueci desse momento, minha mãe foi lá na escola. Por quê? Não, primeiro minha mãe foi brigar comigo. Como é que você tira 9,5? Pra minha mãe, 9,5 era um zero. Entendeu? Aí eu falei, mãe, eu não sei. Ela pediu pra botar os animais invertebrados, marcar os invertebrados, e eu marquei. Aí minha mãe foi lá. Aí minha mãe perguntou assim, e como você não marcou cobra? Eu falei, mãe, cobra é vertebrado? Ela, é? Eu disse, é, mãe. Ele é um réptil. Sim. Então, ele tem vértebra. Então, isso aqui é. Aí a minha mãe, pô, nós vamos lá na sua escola. Não lembrava, não. Tem osso. É, exatamente. Aí, minha mãe foi lá na escola brigar. Como é que vocês deu uma nota baixa dessa pro meu filho? Baixa. Desse jeito, minha mãe. Tal. O seu filho marcou as 3, são 4 animais. Aí, assim, foi. Aí a minha mãe falou assim: da onde que. Aí minha mãe chegou de bola: da onde que cobra é invertebrada? Você não sabe de nada, cobra tem vértebra. Tal. Minha mãe chegou lá, né, discutindo lá. E aí a moça falou assim, não, minha senhora, cobra não é vertebrada, cobra não tem osso. Aí ficou essa discussão. E aí, animais vertebrados são aqueles, enfim, da década de 90, né, pelo amor de Deus. Aí, teve essa discussão, eu falei, professora, vertebrado vem de coluna vertebral, de vértebra. E eu tenho outra coisa, a senhora sabe que o cobra é um réptil, né? Todo réptil é vertebrado. Um dia a cobra foi um lagarto que perdeu as pernas. Aí ela começou a rir na minha cara. Dona Fátima, uma criança. Tá dizendo que a cobra é um lagarto sem perna. Aí, meu irmão, eu fiquei. Saí de lá. No final das contas, disse assim: ó, não, infelizmente a gente não vai poder mudar isso. E eu falo assim: a professora não é. Fábio, que seja. Da próxima vez, marque que é. Porque aqui na escola é. Aí eu pensei: caralho. Nesse dia eu entendi o seguinte, velho. Aquelas pessoas que me educavam, na verdade, não estavam interessadas em conhecimento. Elas queriam me domesticar. Domesticar, a palavra é essa. É porque é isso que entendeu? A escola normalmente é, né? Sim. É isso que com 9 anos eu pintei meu cabelo de branco. Entendeu? E eu fiquei até os 14 com o cabelo pintado de branco na escola. Eu era o cara mais estranho possível. Eu não ia pra sala de aula. Eu tentei ser o cara mais rebelde que eu podia ser, mas tentando tirar sempre a nota mais alta, porque eu queria quebrar o sistema. Pra mim não era assim. O sistema, ele é muito foda. Porque é o seguinte, se você não vai pra aula, você tira a nota baixa, né? É. Eu não. Eu chegava lá, eu não assistia a aula, mas chegava em casa, daí eu sentava o pau a estudar. Entendeu? Porque pra mim, na terceira série, na terceira série do ensino fundamental, eu já tava estudando polinômios e números complexos. E eu adorava. E a galera fazendo a tabela de vezes. Mas porque eu falo assim, caralho, eu tenho que ser... Pra eu poder lutar contra o sistema, eu tenho que ser muito mais poderoso do que ele, né? E isso foi, na verdade, a coisa que fundamentou a minha vida, assim. Pra quebrar a roda, você tem que ter 3 dragões... Exatamente, é a frase da Daenerys, ela diz assim, ó... Ela fala Targaryens, Lannister, Starks... Aquilo ali, na verdade, são só nomes que se repetem na roda. Eu quero é quebrar essa roda, né? E ela fica louca... consideram ela louca, na verdade, porque ela quer quebrar esse sistema. Na verdade... Não tem poder pro Fábio. Oi? Não tem poder pro Fábio. Continuando. Não, eu não pegaria. Eu vou dizer uma coisa, se você me disse assim, Fábio, eu vou dizer quem é o meu exemplo, cara. O meu exemplo é o Coringa do Cavaleiro das Trevas. Se eu pegasse muito dinheiro, eu tocaria fogo nele. É isso que eu faria. Primeiro me irrita, depois tu taca fogo no resto. Pois é. É o que eu... Pra mim, esse tipo de coisa... Livros, aí tá certo. É. Então é isso. Eu tinha a viagem do Japão depois tá. Já a gente já tá gastando a filha de dinheiro do cara todo. Peraí, vamos deixar as convicções dele quietas. Na verdade, o que eu penso é isso, porque se em algum momento as pessoas disserem assim. E outra coisa, o Neymar é interessante, porque assim, em algum momento ele vai deixar de ser útil.
Porque é interessante isso. Ele é, na verdade, ele é só um produto ali, feito de fato para alienar pessoas. Sim. E tal, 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 tal. Mas a gente quer isso. Se você tirar o Neymar, nós vamos ficar puto de raiva. Nós queremos o Neymar! Me pode tirar, não sei nem quem é. Pois é, eu falo nós porque eu me considero dentro desse contexto, porque na verdade eu não tenho poder para mudá-lo. Então somos nós, na minha opinião, certo? Nós somos aquele, a massa que é enviada para aquilo dali. E se você tentar fazer o contrário daquilo dali, você é destruído por ela. Sim. E é por isso que eu sou o cara que se o cara chegar e começar a falar mal do PT, eu tô junto, eu sou o pior de todos, eu falo mais mal do que todo mundo, entendeu? Justamente assim, porque tu tem dados pra falar mal do PT. Exatamente. Assim, quando eu, tipo, eu sento com uma pessoa ultra-esquerdista, e na verdade o esquerdismo dela é só, tipo, é o esquerdista de C&A, tá ligado? Que chega lá e começa só a repetir um conceito, e o cara nem sabe de fato o que tá falando aquilo dali. Um exemplo claro, assim, tipo, o cara que acredita que a esquerda defende a homossexualidade vou dar um termo bem, bem simples assim, é um ingênuo. É um ingênuo, certo? Che Guevara matava, queimava, sim, e fuzilava homossexual. A esquerda lá na União Soviética fazia o mesmo. A esquerda nunca teve um pensamento de aceitar o diferente. A esquerda como um todo, na verdade, é a união de um grupo, de uma casta, com todos ali dividindo as suas coisas iguais dentro de um contexto ali. Você pode fazer aquilo ali. Na verdade, esquerda não é tudo aquilo que é contra a direita, que é o governo. Ou seja, o que seria a esquerda na época era de direito, que era contra a esquerda. Isso. Não, porque existem fundamentos. Assim, existem fundamentos. Porque esquerda e direita é sempre o que vai contra uma linha, não é não? Não. Existem fundamentos. Existem fundamentos. Agora a gente tá passando. E agora por que esquerda? Porque eu sou canhota, me sinto altamente, profundamente ofendido. Também sou canhota. Né? O conceito de esquerda e direita surgiu nos jacobinos e girondinos na época da Revolução Francesa, em 1779, eu acho. Eu não finalizei ainda Assassin's Creed. Pra saber de todas essas datas. Eu estudei na época. Cara, eu tinha raiva de decorar, eu não decorava as coisas. A educação. Foda, o cara decora a data, velho. Eu não decoro as coisas. E pra mim era inútil. E pra mim era, sempre foi inútil. Não é inútil, eu não decoro as coisas querendo. Eu não tenho escolha. 1789, eu acertei o título do quê? De 79, né? Errou por 10 anos. Só 10 anos. Só 10 anos. É perdoável. Vai que a notícia demorou pra chegar. Claro. Gente, eu não decoro as coisas querendo. Minha cabeça decora as coisas. Eu acho que, acho que ninguém precisa se envergonhar de não ter decorado isso. Não, pois é. Só que era como era a educação antiga. Só pra dizer pra vocês que eu não decoro as coisas querendo. Quando eu tinha 8 anos de idade, vou dar aqueles papos do Fábio, né? Eu lembro de coisas que aconteceram na minha tenra infância. Quando eu tinha 8 anos de idade, eu estava muito entediada. Eu já tinha lido todas as minhas revistinhas em quadrinhos, eu sabia tudo da escola. Então eu disse, eu ganhei umas. Os negócios da Recreio, minha mãe comprava a revista Recreio pra mim. Uhum. E lá tinha os cards, a lá Super Trunfo, certo? Dos antigos imperadores do Brasil. Sim. Aí tinha o card da Princesa Isabel e o card do Dom Pedro I. A bestada foi ver se conseguia decorar o nome da Princesa Isabel. Isabel Cristina Leopoldina Augusta Micaela Gabriela Gonzaga de Bragança. Sim, eu decorei. Ah, eu e eu não esqueci. Isso foi há 20 anos atrás, eu não esqueci. Acontece, tem coisas da nossa infância de que eu decorei, eu decorei a magia esquecer. Da bruxa do Chaves. Foi? É Parangaritirimicuaro. Só. Dom Pedro I, Pedro de Alcântara, Francisco Antônio, João Carlos, Miguel, Rafael, Joaquim, José, Gonzaga, Pascoal, Cipriano, Serafim de Bragança e Burbulo. São 18 nomes. Eu acho. Culturinho. Eu gostaria de ter. Eu não consigo esquecer. Eu decoro, não esqueço. Eu, quando era criança, eu jogava videogame. E eu jogava um jogo em específico muito, mas muito mesmo. Eu cheguei a um ponto que eu finalizava ele sem morrer. E era um jogo muito difícil. Qual era? Mega Man 2. Caralho! Eita, mano. Caralho, isso. Eu não morria. Sem morrer nada. Nem sem usar a continuidade, sem morrer. Isso é uma coisa pro cara ter orgulho. Esquece o nome do Dom Pedro I, parabéns, cara. É o que eu diria assim. Eu acho que se hoje eu me colocar de frente pra esse jogo, eu chego no final. Não sei se ainda sem morrer, mas eu chego no final de primeiro, assim, também. Quero ver sem levar uma bala, levar um tiro. Isso não, porque tem um ponto que você não, tinha que... Não, tô brincando.
é doido, é. Mas eu chegava a matar todos os chefes sem usar nenhuma arma extra. Mas só arma isso normal, é a comprovação do que o Flávio estava falando em relação ao poder de aprendizado de uma criança. Ela vai aprender o idioma em 6 meses, é porque uma criança aprende tudo. É. E não esquece, as coisas que você aprendeu na infância, isso é coisa, eu estudo educação, isso é coisa que acontece. Você tem que inserir até os 9 ou 10 anos de idade, porque depois disso fica tudo muito difícil de aprender e você não aprende permanentemente. É só até essa idade que você aprende as coisas permanentemente. E é por isso, eu sou professora bilíngue, é por isso que as escolas estão correndo desesperadamente em questão do bilíngue, de começar cada vez mais cedo. Tipo, e às vezes os pais ficam, por que que meu filho, que não sabe falar nem papai direito, já está estudando inglês? Mas isso aí é uma coisa que você falou bilíngue? Que é interessante. O meu meninozinho novinho, ele... Essas coisas de aplicativo é muito fácil, de celular e tudo, eles já sabem mexer. Ele sabe pular os vídeos do YouTuber, e pula e vai assistindo, não gosta de ver propaganda. E ele gosta de assistir o mesmo vídeo, por exemplo, em várias línguas diferentes. Ele assiste, ele passa e assiste o mesmo vídeo em várias línguas diferentes. E assim, eu não sei como isso pode influenciar ou acarretar de alguma forma. A informação que chega a ele. Mas ele chega a assistir a mesma música em vários livros diferentes. Como ele já sabe, ele já tem a relação entre significante e significado do português, ou seja, ele já olha para o mundo e já define o mundo no português, na hora que você pega essa mesma definição e aplica outras nomenclaturas, ele vai associar do mesmo jeito. Uhum. Então, é a teoria do input, que fala do quanto você está inserindo. Está inserindo as outras línguas, ele está aprendendo a certo nível. O pessoal me pergunta muito como é que eu aprendo as coisas rápido em relação a outros idiomas. É justamente isso. É, quando eu vou estudar um outro idioma, eu simplesmente... Eu programo meu cérebro para esquecer todos os outros idiomas que eu sei. Eu vou aprender do zero aquele idioma. Eu não traduzo, eu não faço nada, eu fico associando. Tu acha que tu tá fazendo isso, mas na verdade, desculpa, não é isso que tu tá fazendo. Porque o que que acontece? O seu cérebro nasce no mesmo idioma, certo? Teoria do bilinguismo. Tá. Você tem aquele idioma e ignora que é o português e lembra dos mecanismos de comunicação. Quando você pega os mecanismos de comunicação, a primeira língua que você aprende estrangeira é a mais difícil de todas. Certo. Porque você está descobrindo a teoria do bilinguismo, da transferência de um idioma para o outro. Na hora que você criou o mecanismo de assim, essa anulação que tu fala, na hora que tu sabe que tu tem que ignorar certas coisas que tu achava que eram perfeitas em relação ao idioma para aprender a lógica do outro, aí você, na hora que você aprende o modo de aprender, as outras ficam muito mais fáceis. Eu tenho uma pergunta para fazer. A cobra é um animal bilíngue? Sei. Graças a Deus que isso aqui não é um vídeo. Porque na dúvida agora, tá com bilíngue. Será que a cobra é um animal bilíngue? É, porque ela tem duas fendas, né? Aqui, ó. Ah, ela tem duas línguas, ela é bilíngue. Era assim. Só isso, viu? Pode continuar. Tá. Só uma dúvida que eu fiquei aqui na cabeça. Ou seja, tu é por fala isso que várias fica mais línguas fácil. Que fica... Hã? Eu fui proibido de falar palavrão aqui. A primeira, a sua língua. É a que você aprende naturalmente, e se você parar para pensar, é a mais difícil de todas. Porque você começa a estudar inglês, você tem uma aula, você sai de lá sabendo várias palavras. Um bebê, quando nasce, ele passa pelo menos um ano até ele falar a primeira. Sim. Ainda fala errado. Então, a primeira língua que você aprende é a mais difícil. A segunda, que vai ser a primeira que você lembrou que está aprendendo, vai ser um pouco mais fácil. E as outras vão ser um sucesso. A milésima tu aprende a ser automático, então? É. Já sei falar. Porque se cada vez for mais fácil, a milésima, porque você já aprendeu. E tem muita língua saxônica que ela é muito próxima da outra, né? Então, se você aprende uma, elas são derivações de outra. Porque se você parar pra pensar, a língua não é uma questão de sons. É porque a gente associa muito ao som. Se você escuta o som... E você, se você não sabe o que é, você não entende nada. Mas língua é muito questão de contexto. Você olha para uma pessoa, está chegando no ambiente e ela fala uma palavra,
90% de probabilidade que aquilo ali vai ser um tipo de olho. Eu acho. De cumprimento? É. De qualquer coisa assim? Daquele filme. Eu acho que isso só funciona para línguas que têm o mesmo radical. Por exemplo, uma pessoa que fala a língua portuguesa não vai conseguir usar isso para o chinês. Por exemplo. How? É tão assim, diferente a forma de pensamento que constrói aquela linguagem. Eu acho que nesse caso tem que ter um outro viés. No entanto, Fábio, o raciocínio humano é humano no planeta inteiro. Uhum. Então, assim, a língua vai ser diferente, a construção vai ser diferente, vai ser ideológica, vai ser língua de atrelamento, vai ser transcrição fonética como é a nossa, mas no entanto, todas as línguas cumprem o mesmo propósito. É você conectar um ser humano a outro através dos contextos que necessitam de conexão. Então os contextos que necessitam de conexão na China vão ser os mesmos que os nossos. Quanto é, oi, bom dia, eu te amo. Algumas poucas coisas vão ser diferentes. Algumas poucas coisas, mas isso porque a cultura é diferente. Os caminhos vão ser diferentes, mas o destino vai ser o mesmo. A comunicação entre as pessoas. Agora o taberneiro quer falar alguma coisa. É o espaço pra besteira. Finalmente. Que bom. Meu Deus. É. Você não pode me deixar falar. É porque eu me lembrei daquele filme que você assistiu. Incomoda, a gente é inteligente, não te incomoda também. Incomoda. Não assistiu, não? Enfim, eu vou resumir a partir do 13º Guerreiro. Caralho, esse filme é muito ruim, velho. Eu adoro ele. Caralho, macho. Eu sei o que tu vai dizer. Pode falar pra mim. Não, que isso? Eu falo demais. Falei, pode falar. Não, eu digo assim, eu lembrei que vocês estavam falando dessa questão do contexto, da linguagem, né? Da expressão e tal. Enfim. E nesse filme tem uma cena, porque ele é obrigado a viajar com vikings, ele é árabe. Certo. E ele é obrigado a viajar com vikings pra resolver um problema. Ele é o 13º guerreiro. E quando ele vai, que ele é obrigado a ir só, que ele tinha um emissário, né, uma pessoa que se comunicava por ele, os caras estão conversando e mal falam com ele. E durante a viagem, que são meses, ele vai absorvendo palavras e vai entendendo dentro do contexto. Tanto é que você assistir ele legendado, nunca assisti, porque assisti há muitos anos atrás, assisti dublado. Eles estão falando a língua e de repente ele entende tipo assim, não sei o que, Ravens era um idiota. Aí ele entende, ele associa o idiota. Toda noite eles ficam ofendendo ele. Isso, toda noite. Toda noite. A diversão deles é ofender ele. Até que ele, durante meses, ele fica ouvindo e ele aprende a se comunicar com eles. Até que o filme fica todo dubladinho. É. Mas, isso é incrível. Aí tem uma hora que ele fala assim, pois é a sua mãe que é essa. Aí os caras ficam tipo assim, aí eles começam a considerar ele como isso, igual. Isso. Porque até então ali naquele momento ele só era um motivo de gozação. Era só isso que eu queria botar. Não sei. Caralho, se funciona. Esse filme é horroroso e eu adoro ele. Também. Tipo, é uma merda. Mas eu só gosto de filme ruim. Eu não acho tão ruim, Fábio. É porque tu não assistiu ele depois de ser muito novo. Eu assisti, eu já fiz isso. Assiste, cara. Assiste, tipo assim, não foi nada do que tu imaginou que tava acontecendo. Aquele filme é uma merda. Eita. Entendeu? Mas é isso que é legal. Tipo, chega uma hora que tu nem vai conseguir terminar ele. Tu já tem o que assistir, tu tava reclamando do que assistir. Tu se lembra, eu sei que se lembra. Tu mas acha esse filme, que lembra? Esse filme ganhou, ele ganhou 6 framboesas de pior filme do ano. Meu Deus! Caramba! Entendeu? Ele é horroroso esse filme, mas é por isso que ele é bom. Quando a gente é criança, cara, a gente gosta de cada coisa ruim. Sabe, hoje eu vou explicar o que ele é. Não, vou explicar o que ele é. Memória afetiva, não memória afetiva. Eu vou explicar o que ele é. Ele é uma narrativa de RPG que você jogou com 8 anos de idade. Entendeu? É basicamente isso. Não tem como ser. É que eu me lembro do lance da serpente, que não tem nada a ver. Cara, não dá. Todos os elementos que estão lá, eles são muito legais pra quem viveu aquele conceito da cultura nerd e não tinha pra onde correr, porque aquilo ali é um filme B pra menos C e tudo mais, só que com um bom orçamento, né? O Tony Bandeira estava no auge e tudo mais, mas aquele roteiro sem sentido, não tem nexo a história, entendeu? Não tem nenhum, você embarca na aventura ali. Agora, se você for assistir agora... Até a introdução dele foi uma coisa muito simples, muito boba, né? Pois é, por isso já assista. Vale a pena filme que eu se horrorizar que foi, com um filme bom. Ele foi...
ele foi se envolver com a esposa de um sheik, né? E ele foi... Teoricamente deveriam ser as tentativas de invasão bárbara no Oriente, que aconteceu. Que na verdade não era no Oriente, porque Antônio Bandeiras ele é espanhol e por muito tempo o Império Mouro foi ali na banda de Sevilha, tal, tal, tal. Então quando os Vikings, até no, na série do Viking das últimas temporadas, o não, Bjorn. Que é mais ou menos isso, né? Não, tipo, ele atacou lá. Ele tava. Eles foram pra Espanha, os Vikings foram pra Espanha. Pra Espanha, no caso, né? Lançando na horizontal. Porque a Espanha naquela época também já era Portugal. Porque a Espanha, na verdade, por muito tempo foi Portugal e Espanha e tudo mais ali, né? E aí, esse que é um árabe, na verdade é um espanhol, entendeu? Vai com eles para fazer uma rota de comércio e tudo mais. E vão criar esses laços com os vikings lá. Porque os vikings decidiram não atacar a Península Ibérica da mesma maneira que eles atacaram... A Inglaterra, porque era longe, calor demais, é mais complicado, né? Cara, às vezes eu quero mais limpeza aqui, vamos só pegar um sol, mas não vamos ficar por aqui. E aí eles tentaram fazer, na verdade, rotas comerciais. E aí, teoricamente, o filme deveria falar sobre isso, mas o filme... Não fala nada sobre ele desanda, isso. Ele desanda no rio, cara, é sério, é tipo, é ladeira abaixo o tempo inteiro, e é por isso. Eu me lembro disso aí, deles... Porque ele se envolve com a mulher de um sheik. Altos defeitos aí, especiais, viu? Aí transformam ele, tipo, num... Ele é obrigado a nunca mais voltar à terra natal. Então ele vira, tipo, um... Ele se apaixona lá pela vikingzinha lá e tal. O filme é muito merda, assim. Mas essa diz, parte... Né? Tu diz muito merda porque ele é muito... Ele é ruim, velho. Ele é ruim pra caralho. Mas a memória afetiva... Cara, eu vou chorar, cara. A memória afetiva fica, velho. Não, pois é, a memória afetiva é forte. É importante. Por exemplo, cara, eu tentei assistir... Ano passado, eu acho. Ano passado eu caí na besteira de assistir... É tipo eu com o Cavaleiro do Zodíaco agora. Isso. É. Eu fui caindo na besteira de assistir Tartarugas Ninja, cara. O desenho. Porra, velho. Vai dizer que ficou ruim. Caralho. Vai me dizer que ficou ruim. Triste. Na hora que a Rita sai, vocês resolvem admitir que o Cavaleiro do Zodíaco é ruim, é? Isso. Meus ouvidos são bons. Eu tava lá dentro do banheiro e ouvi vocês admitindo que é ruim. O Fábio admitiu. Meu filho, eu gosto de piada ruim, então pra mim ruim é bom. Mas é ruim, o importante pra mim. Sim, é péssimo, se for nesse conceito aí, é péssimo. É ruim. Eu tenho isso em relação a coisas que eu assisti na infância também. A gente sabe que é uma ideia bosta, muito misturada. Eu vi passado episódio 3. É muito repeteco. Qual é esse aí? Digimon. Não, mas aí você pegou um desenho que foi feito especialmente para crianças. Eu comprei um mangá uma vez que era para crianças. Mas qual desenho criança? Que não é feito para crianças? Não, tem vários. Olha! Sem inocência agora, hein? Sem inocência esse aí, viu? Foi sem querer. Sem inocência. Tá bem ali, ó. De saída assim, honrada, me busca uma água, por favor. Agora? Caralho, penitência, ó. Buscar água agora. E aí você, assim, finge que foi por isso, tá? Ó. Mas, assim, eu tô falando nesse contexto. Qual que fazer um desenho, tipo uma série, né? Qual que não é feito pra criança? Normalmente é feito para criança. Tem um bocado. Rapaz, tem um digo esse. Tem uma indústria esses, todinha só disso. Esses, não, o quê? Então, sim, vamos começar porque a falar. O Kilda foi na raiz disso um dia desse aí. Vamos começar a falar de hentai. Então, os desenhos que não são feitos para crianças, eu espero que não. Pois é, hentai, né? Fora o hentai, tem os dramas também. Dramas, a gente tem Simpsons, a gente tem BoJack Horseman. Simpsons não foi feito pra criança, eu sempre assisti. Não mesmo. Sério? É porque aqui no Brasil tinha essa distorção, né? Sempre teve essa distorção de que desenho é pra crianças, então eles passavam num horário... Simpsons é uma crítica social profunda. E criança não pode fazer críticas sociais profundas. Mas não é feito pra criança. Não sei, eu acho porque, que... Porque assim, crianças deveriam criticar. Até onde se entende, crianças deveriam criticar sim, mas existe outro conceito educacional, eu tô muito educativa hoje. Existe outro conceito educacional que se chama a zona proximal de aprendizado. Você tem, imagina um círculo pequeno. Isso é tudo que você sabe hoje. Obrigada, amor. Isso é tudo que você sabe hoje. Imagina um círculo um pouco maior. Isso é tudo que você está capaz de aprender.
E o círculo maior que envolve o resto é onde você é impossível de aprender. Isso é uma coisa que me incomoda profundamente. Porque isso não é o que você tem limite de aprender, sim o que as pessoas têm limite de te ensinar. Isso passa muito longe, na verdade, da compreensão. Não é bem isso, Fábio. É porque assim... Se a gente consegue... Vou te falar que uma criança consegue aprender a falar uma língua em 6 meses, ela não vai poder aprender... Mas você precisa de certas etapas, de certos caminhos a tomar. Não é que ela não consiga rapidamente chegar até aquele final. É que você precisa utilizar caminhos e métodos que ela conheça. É... É possível a criança aprender rapidamente, é possível a criança aprender uma nova mas língua, é impossível. Mas... Você chega para uma pessoa que nunca na vida aprendeu a ler e você quer que ela leia Shakespeare, não tem como. Dá, lógico que dá. Tem até, o pessoal, ó, pronto, dá, e eu vou explicar como dá. Tem assim, um vídeo de um canal diz assim, ó, Rei Leão te introduziu a Shakespeare. Aí vai falar sobre todo o conceito da obra Rei Leão e da influência de Shakespeare naquilo dali. Uhum. Que eu falei pra vocês. Linguagem. A forma de como você ensina aquilo dali pra criança. Certo. Mas aí isso que você falou, isso que você acabou de explicar, vai exatamente contra o que você tava dizendo antes. Que bom. Não sei o que foi, isso, mas... O que tu falou acabou de... argumentar a meu favor. Exatamente, argumentou a favor da... Problema não, tu bloqueia. Porque tu pega uma criança, nem eu, tu pega desenhos que vão atrair ela, que é a figura, o desenho mesmo do Rei Leão. Tu pega uma linguagem que ela vai entender, sim, certo? E para uma criança entender Rei Leão ao ponto de entender de verdade o que está acontecendo ali, ela tem que primeiro já saber falar. Ela tem que entender que aquilo que ela está assistindo é uma história que está se passando. E para isso, tu usa justamente esse universo que já é conhecido para ela, para inserir uma coisa nova. E como esse universo é conhecido para ela? Tipo assim, o Rei Leão, ele fala sobre... Animais que falam? É, não, mas tudo bem. A criança ela pode associar um animal a um indivíduo e tudo mais. A questão é que assim... Quando eu assisti Rei Leão e eu assisti criança de verdade no cinema, entendeu? Eu me lembro que eu não conhecia basicamente a maioria dos animais que estavam ali, certo? Mas eu sabia falar português. Até hoje eu não conheço. Eu sabia falar português, sem problema nenhum. Tem um cavalo de estrada. Tem certas coisas que precisam acontecer. Tu já sabia falar português, então tu ia entender a narrativa, não importa o que seja que estivesse narrando aquilo. Existem certos preceitos para tudo que você vai aprender de novo. Existem certas coisas que você já precisa ter sabido. Eu tô entendendo o que você está dizendo. Eu não sei se era isso que eu estava querendo como resposta para a minha dúvida, certo? A sensação que eu tenho... Porque assim, eu costumo dizer que eu nunca fui criança. Eu tenho a mesma mentalidade que eu tinha quando eu tinha 4 anos de idade. Porque minha mente é construída desse jeito, assim. Eu tenho tem agora que fez isso. É o contrário do hipocampo, é o... Hiper? Não. É o... amígdala. Eu tenho um problema na minha amígdala, resultante do meu autismo, que faz com que eu tenha um problema muito sério no entendimento emocional sobre as coisas. Então, minha mente sempre trabalhou a construir um contexto para entender tal coisa, né? Eu entendo, e isso faz parte da minha condição, que, como a maioria das pessoas não são que nem eu, elas provavelmente precisam dessa construção emocional. Em todo caso, eu não sou igual a essas pessoas, então eu estou partindo do princípio do meu conhecimento, do que eu posso ter acesso. As formas que as pessoas se utilizam para... ensinar, e aí vou usar o termo ensinar, não doutrinar nem nada tal, os seus mini humaninhos, ela se estabelece em coisas que são muito frágeis, como por exemplo, mentiras do Papai Noel e tal, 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 filmes e tal, tal, tal. Isso me incomoda muito porque eu acho a realidade, a ciência, a filosofia, a literatura extremamente apaixonantes e encantadoras para qualquer pessoa, em qualquer nível, em qualquer idade, assim. Eu me lembro que eu tocava numa banda e um amigo meu tinha um cachorro e esse cachorro
ele adorava certas músicas que a gente tocava. Outras ele não gostava, mas quando começava a tocar o primeiro acorde, ele ia e ficava escutando. Ele era um cachorro, mas ele conseguia apreciar a arte, sabe? O que eu noto, e eu noto isso, eu tenho uma facilidade muito boa em lidar com crianças. É, a primeira coisa que eu não faço é imbecilizar a criança. Em não fazer com que ela seja um indivíduo que ela não seja capaz de compreender a lógica de uma coisa, como por exemplo, não faça. Quando você fala para uma criança assim, não faça, a criança não sabe o que é o não faça. Porque ela não sabe, na verdade, o que é a consequência do não fazer. Você pode bater e ela vai entender que talvez ela vá apanhar. Ainda assim, ela pensa, se ele não vê, eu posso fazer. Porque aí dá consequência. A questão não é essa. A questão é, o que você ganha ao não fazer? E isso a gente não ensina para a criança. Eu tive um sobrinho que, por muito tempo, a única pessoa que conseguia controlar ele, que ele era muito hiperativo, era eu. Mas mais do que era eu, era a minha presença, a tal ponto que a minha mãe falava assim, ó, se você não fizer tal coisa, eu vou contar pro Fabinho. E aí, no instante, esse menino fazia. Eu nunca levantei um dedo para essa criança. Só que ele me tinha como um exemplo para ele. Eu era o primo mais velho, o tio, digamos assim, mais velho. E ele olhava para o meu quarto, queria entrar, eu era cheio de revista em quadrinho, tinha um violão e tudo mais. E ele chegava, Fabinho, tu pode fazer tal desenho para mim? Aí eu disse assim, agora eu tô ocupado. Daí, beleza. Depois voltava. E ele era um menino que sempre tinha filho único e tudo mais, mãe solteira, então assim, tudo era para ele. Mas Danilo, agora eu não tô ocupado. Aí ele, tipo, queria, mas ele, por medo, era mais velho, maior. Beleza. Não me enchia o saco, ao ponto de ser assim. Aí ele ficava gritando, quebrando tudo dentro de casa, desrespeitando a minha mãe. Eu saí do meu quarto assim, ó. Cara, é o seguinte, tu não quer que eu faça o teu desenho? Disse assim, então para de encher o saco. Porque se tu ficar perturbando aqui o dia todinho, eu não consigo estudar, e eu não tenho tempo para estudar, e eu não vou ter tempo para fazer a porcaria do teu desenho. Então, para de encher o saco. Aí ele ficava quietinho. Por quê? Porque ele sabia que ficar quieto daria alguma vantagem a ele. E isso a gente não faz. A gente fala assim, cala a boca, para isso. E ele diz assim, por quê? Ele só sabe fazer isso. Ele ainda não entendeu as nuances das coisas. E a gente fica dizendo que isso é porque a criança não é capaz de compreender. Mas aí, na verdade, nós não temos a compreensão de fazê-lo porque nós não fomos educados assim. Tu entendeu meu argumento errado, porque tu acabou de usar outro argumento que, de novo, reforça o que eu falei. Eu posso até dizer assim, ó, é porque assim, essa discussão não é sobre você, é sobre esse contexto que eu vivo e que me incomoda muito. Porque se esse contexto funciona, você aplica ele, você está diariamente fazendo isso, eu só estou dizendo incômodo. Você aplica a... Existe uma academia, você está estudando sobre isso e está lá diariamente. É óbvio que você é autoridade sobre isso. O que eu sei é que eu sempre fui o vértice da coisa. Eu sempre fui um menino estranho naquele mundo diferente e que eu vejo que essa conjectura é construída para isso, para dizer assim, ó, vocês são imbecis. Entendeu? Você, enquanto sabe que as coisas deveriam ser, você vai trabalhar com as ferramentas que você tem, com todas as dificuldades que você tem, para tentar fazer com que aquelas crianças aprendam alguma coisa. Sim. Mas o contexto as imbeciliza. E com no, ao meu ver, no meu mundo anárquico, onde todo mundo faz o que quer, isso realmente as coisas seriam pautadas em outros planos, entendeu? Mas a imbecilização infantil é realmente anti-educacional. Porque não, sim, não é pra você imbecilizar, sim, uma criança. Se você for comparar, sim, a capacidade cognitiva de uma criança com a nossa, o imbecil somos nós. É, e não eles. O próprio conceito sociolinguístico de dizer que ninguém tá, na verdade, fala mal ou fala errado, falar errado na verdade é não ser compreendido, se baseia na defesa em que você humilhar uma pessoa por ela não falar direito faz, na verdade, com que ela perca cada vez mais a vontade de tentar falá-lo. Porque a pessoa sente vergonha de si mesmo, a ponto de que existem muitas pessoas que, na verdade, abandonam a escola ou mesmo se tornam pessoas incapazes de lidar com a vida, com suas dificuldades, porque elas são imbecilizadas. Né? E isso num contexto assim, gigante, a gente pode aplicar para a nossa vida. Nós somos pessoas privilegiadas em vários aspectos, desde o fato de termos uma condição de ter uma vida... em que você tem uma casa, tem alimentação, você pode ter
um futuro que você está sendo construído. Tem um dado que é absurdo, que é o seguinte: se você consegue fazer 3 refeições no dia, tem um teto para morar, você faz parte dos 18% de pessoas privilegiadas do mundo que tem condição de ter isso. Apenas 18% da população é capaz de fazer 3 refeições por dia e ter um teto para morar. Se você é capaz de fazer 3 refeições ao dia, ter um teto, um carro, certo? Ou seja, uma condição de se locomover. E caso ainda tenha a condição de sobrar um dinheiro para, por exemplo, comprar um hambúrguer, ou quem sabe até fazer uma viagem, você faz parte dos 6% de pessoas mais privilegiadas do mundo. Olha que nível absurdo disso. Assim, pra gente, que tá dentro dessa nossa bolha, a gente parte do princípio que isso é uma coisa super natural. Mas basta a gente pegar alguns quilômetros aqui dessa mesma cidade, que é uma grande ilusão, e a gente desce aqui pro interior desse estado que é extremamente pobre, que tem níveis alarmantes a nível de lugares a nível África e por aí vai, em que você vai perceber que essas pessoas, por exemplo, não fazem 3 refeições por dia. Dá um exemplo mais claro assim: um primo meu mora em Crateús, ele toma um banho por dia. E ele veio pra Fortaleza uma vez pra minha casa, assim, eu falei: ah, Tom, pode tomar banho. Assim, não, eu só tomo um banho por dia. Porque lá em Crateús, você tem a hora de chegar a água e você só toma um banho. E depois de um tempo eu percebi que tomar mais de um banho é um grande desperdício. Entendeu? Pra mim, às vezes eu tomo 4 banhos quando tá muito quente no dia. Entendeu? Isso é uma situação de privilégio, assim. Né? Sim. E a gente tá falando, mais uma vez, contexto interiorano. Hoje existe muitas pessoas nas grandes cidades, até grande parte dos grandes países são centros urbanos e tudo mais, mas mesmo dentro aqui, um exemplo disso, eu morei num bairro recentemente ali, Jardim Guanabara, certo? A água, se você usasse a água da sua caixa d'água e acabasse, você só ia ter água chegando às 11 horas da noite, uma coisa assim, sendo que do outro lado da rua você tem água o tempo inteiro. Ou seja, as construções que se baseiam ali, as condições de realidade, o tempo inteiro elas são muito conflitantes, assim. E eu vejo que a nossa formação de início, ela se baseia em você criar um aspecto do tipo, tudo é perfeito e depois eu vou me desiludindo, entendeu? Quando, na verdade, eu acho que a base da construção do indivíduo é como acontece na natureza. O filhote da zebra tem que já nascer sabendo andar, velho. Porque ele ali é caça. Entendeu? O bicho já nasce tendo que saber. O filhote do tubarão começa a comer os tubarões dentro da barriga da mãe. E ela põe ele pra fora na hora que ele começa a comer ela. Porque se ele estiver lá, ele sai comendo. E ela põe ele pra fora. E ele já sai lá já sabendo que tem que comer. A gente não. Nasce desprotegidinho e os pais vão te transformando no ser mais desprotegido possível, o quanto mais eles puderem procrastinar. Sim. A ponto de que a gente tem adolescente de 45 anos fácil. Sim. Entendeu? Sim, crianças. Entendeu? E isso, essa imbecilização, ela vai se tornando cada vez tanto mais. Ela vai se tornando cada vez mais duradoura, quanto também cada vez mais nociva. Quanto mais você imbecilizar uma pessoa, mas essa pessoa é o ser humano ideal. É isso. Mas aí a minha pergunta é: o céu dormiu da mesa, vocês ficam sérios desse jeito? É, eu tava muito séria. É. Eu quero jogar, eu quero saber o meu tarô. Isso. Só fechando gente... esse assunto. Ah, que medo. Não, medo. Já tô com vergonha aqui. Mas meia hora. Medo. Já tô me sentindo já. Não, só porque isso me lembrou o caso dos Hikokomori. Né? É, que você já ouviu falar, né? Década de 90? Começou na década de 90, na verdade, isso. Mas hoje em dia está cada vez mais comum. Que é justamente aquele pessoal que não consegue sair nem do próprio quarto. Eles vivem só no quarto deles. Eles fazem tudo no quarto. Eles não saem, muitas vezes não trabalham e passam anos desse jeito. Às vezes são pessoas de 30 e poucos anos, 40 Sim. e poucos anos, que não saem do quarto. Sim. E é abarrotado de coisas dentro do quarto deles. Inclusive,
existe lá no Japão, que é onde isso ocorre mais, mas isso tem em todo canto do mundo, existem grupos de ajuda para esse Kokomori, que bom, e eles... Né? Porque a sociedade japonesa, ela não tolera isso, na verdade. Vamos saber que eles estão, pelo menos, se soltando mais sensíveis a isso. Não conseguem viver sem sair de um cômodo. Cara, é assim... Não dá. É difícil é viver fora do seu cômodo, lá. Pois é, muitas vezes o que leva é justamente essa vida fora, a vida fora do quarto, que leva eles a se fecharem no quarto. E aí, na sociedade japonesa, por exemplo, os pais, ele fica na casa dos pais e os pais mantêm essa pessoa. E morrem de vergonha do filho, porque o filho não é um membro funcional da sociedade. E aí existem esses grupos de ajuda. E, na verdade, essa vergonha acaba piorando a situação. Tem uma sociedade que ela não sabe lidar com isso. Psicológico. E aí o que acontece é que há esses grupos de ajuda. Muitas vezes esses grupos são formados por outros hikikomoris que já conseguiram se tratar e conseguiram já uma vida mais funcional. E eu vi num documentário isso, um dos caras falando, olha, eles vêm pra cá e aqui a gente não pode forçar eles a nada. Tem deles que vêm uma vez por mês, tem deles que vêm uma vez por semana. Eles vêm todo dia. E aí eles se trancam aqui. Pois é. Fora da caixa. E aí eles começam a tratar. E algumas dessas pessoas, alguns desses hikikomori, eles se conheceram nesses grupos e acabaram se juntando e formando a empresa. Não tem mais relação com pânico, não? Também acontece. Tá tudo ligado. A histeria coletiva dos centros urbanos fazem com que as pessoas se espantem mesmo. Claro. Assim, eu é sei muito que difícil viver assim. Hoje existe... Hoje existe uma revista... Principalmente quando você tem um hábito, uma rotina X, você quebrar a rotina é desconfortável. Mas aqui mesmo no Brasil nós estamos caminhando para esse tipo de situação. Já tem pessoas também que não querem mais sair do quarto e ficam na internet. Tem. Entendeu? Já acontece. Pois isso. Não é só no Japão, é no mundo todo. E aí eles não conseguem... E aí eles não trabalham mais, eles, enfim, não são mais funcionais para a sociedade. Mas hoje em dia existem até revistas feitas por pessoas desse tipo. Mas o que é funcional para a sociedade? É, né? Aquela pessoa... A gente que não disse que ia parar das conversas sérias. É, mas é tá ficando sério de novo. Eu tenho um amigo que... Desculpa. Eu tenho um amigo que ele... Enfim, ele é advogado e ele disse que uma das coisas que o direito ensinou a ele foi que ele não é obrigado a fazer absolutamente nada. Mas se ele não fizer nada, ele vai morrer. Assim, é o meu estado, tipo assim, é o meu direito de liberdade. Se eu quiser simplesmente me jogar no chão, me deitar aqui, passar o resto da minha vida deitado até morrer, isso é um direito que acabe e assiste a mim. Sim, é um direito. Tanto que existe não, coisa não é agora o Estado. Não é porque, agora não lembro o que falar. Não é porque o Estado é responsável. Assim, pelo menos o Estado brasileiro é responsável pela saúde dele. Porque se ele está decidido fazer isso, no mínimo tem que saber se ele está sendo vítima de depressão questão de escolha. Se é a questão de escolha, aí vem outra questão. Aonde ele está atrapalhando alguém, nesse momento ele também é um problema do Estado. Se ele está deprimido, ele é um problema do Estado. Então, assim... Se ele não está nem... Ele está super feliz, não está atrapalhando ninguém. Ele pode ficar lá, não aí pode... Aí a galera vai provavelmente ver assim, esse cara é gente boa, não atrapalha ninguém, tá? Então, louco, com certeza, mas, tipo, gente boa. Mas é um caso, assim, que, tipo... Tá vendo, Kilder? Para com essas ideias. É uma interpretação. A gente disse que ia parar assim, com essa série. No caso, ele é uma interpretação, né? E também há um extremismo dele sobre uma interpretação de determinada questão. Porque, na verdade, desde que a gente criou divisórias para dizer, ó, aqui tal canto é um lugar, esse lugar pertence a tal povo, tal. A partir do momento que se você vive aqui,
você é pertencente àquele contexto. Então você não consegue ser livre em nada. Eu tô falando explícito. Então a gente nunca vai caminhar para aquele lance da anarquia. Vai, porque vai ter sempre uma bomba atômica aí para explodir e destruir muita gente. É, mas não vai acontecer. Não é só bomba atômica, cara. Nossa senhora. Existem vários processos de controle populacional. Desde doença. E por aí vai, entendeu? Que legal, tô tão feliz com isso tudo. Sim. Uma hora, por exemplo. Paga agora tá sério. Não, é, porque assim, a gente já teve, por exemplo, a gripe do frango, não teve? Sim, a gente já teve a gripe do porco. Sim. Uma hora a gente vai ter a gripe do rato. Quando a gente tinha a gripe do rato, meu amigo. De aí, novo? A peste negra? A peste negra foi, na verdade, um tipo de doença relacionada a isso. A peste negra não é coisa, né? Não é coisa é a bubônica. É a peste bubônica. É a peste bubônica. Só que a peste bubônica, ela está relacionada a você estar em contato com os excrementos. Ok. Mas a gripe do rato, um rato está na tua casa o tempo inteiro sem que tu veja ele, entendeu? É, se o rato espirra, e ele espirra ele também, espirra. O vírus dele vai espalhar para tua casa, irmãozinho, aí não vai ter como você se salvar, não. Em uma hora esse rato vai gripar. Entendeu? É. Existe, e eu tô dando só um exemplo, pode acontecer N coisas aí. É, os gatos podem ganhar polegar opositor, como já mostrou. Meu Deus! Cara, tem um. Quem daria um polegar opositor? Tu lembrou do Love Death Robots, exato, né? É muito, exato. É muito legal. Eu gosto muito. Até hoje eu estou me fazendo a mesma pergunta. Quem comete a loucura de dar um polegar opositor a um gato? Minha filha, tem faça tanta bombas coisa atômicas e jogue no mundo, mas não tem polegar opositor pra gato. Eu vou dar um exemplo de. Eu vou dar um exemplo de se fosse pelo menos cachorro. Por que a gente tá querendo achar? Por que a gente tá querendo achar a inteligência artificial? Pra que a gente tá fazendo isso? Cara, tem um vídeo de um youtuber. Sabe o que ele fez? Sabe o que o youtuber fez? Ele pegou um copinho de copo descartável. Passou no líquido que tinha lá no caminhão de lixo e bebeu. Pra ver o que acontecia. Entendeu? O que foi que aconteceu? Não sei. Mas eu vou contar o caso de outro casal, onde a mulher decidiu o cara pegar um livro. Ela ficou na frente dele e deu um tiro pra ver se a bala ia parar no livro. Ela matou o marido dela. Isso foi filmado. Que delícia. Entendeu? A humanidade é estúpida, né? Aí você vai dizer, por que o cara não faria polegar o opositor no gato? Por que que não faria se a gente faz esse tipo de coisa? Cara, hoje em dia é possível você comprar kits pra fazer vírus lá nos Estados Unidos. Não é difícil, você pode comprar pelo correio. Porque você pode, teoricamente, pra fazer experimentos biológicos e remédios, mas você pode fazer vírus também a partir disso. Na sua garagem.